Início Futebol e Liga Sporting. Dionísio Castro apresenta-se como candidato à presidência do Sporting. Fotografia: Felipe Amorim. Global Imagens. Antigo atleta do Sporting afirma estar já a formar uma equipa forte para concorrer. Dionísio Castro mostra-se disponível para se apresentar como candidato às eleições no Sporting. Antigo atleta do clube refere que já iniciou contactos para formar uma equipa para apresentar aos sócios, mostrando-se disponível para suceder a Bruno de Carvalho na presidência leonina. Para além de Dionísio Castro, também Frederico Varandas se apresenta disponível para ir a votos com Bruno de Carvalho, tendo assumido na quinta-feira como possível candidato. Serei candidato se houver eleições. Porque acho que consigo pôr o Sporting como vejo. Acredito num Sporting sem notáveis e ilustres, mas também sem Sportingados. Sportinguistas, ponto final. Nem de primeira, nem de segunda. Conheço a estrutura do Sporting como a palma das minhas mãos. Sempre gostei muito de futebol. Adoro desporto. Sinto, sinceramente, que sou a pessoa capaz de levar o barco adiante, afirmou, em declarações ao Jogo.